Boa noite. Interessado em conhecer o obscuro mundo dos vícios? Sente-se, acomode-se, encontre um bom lugar. Primeira dos vícios, surja em minha mão. Pois é, o açúcar. Talvez tenha sido a primeira vez que você encontrou algo mais forte que a sua própria vontade. Eu já estou um pouquinho trêmulo. Está chegando a minha vez. Me permita, por favor. Primeiro você traga. Seus alvéolos absorvem. Joga na corrente sanguínea. E aí o efeito é imediato. Mas se fosse bom assim, o nome não seria vício, seria Dia das Crianças, não é? Existe um lado muito feio e obscuro. O vício lhe faz andar sobre trilhos, a qual você não enxerga mais ninguém. Só a sua própria vontade. E ao redor as pessoas lhe olham, tentando lhe ajudar, vendo os paredões que você se direciona, vendo você se destruir, vendo a própria miséria pairada mais à frente. E não podem fazer nada. Sim, o vício talvez seja a arma mais poderosa de Satanás de afastar o homem da família, do grande amor, de tudo que desejou. E assim, com essa bala, chupar a sua alma e jogar o papel fora.